O artista Renato Aragão esteve no dia 1º de junho no Centro de Preparação de Oficiais da Reserva do Rio de Janeiro. Presente no recinto, o senhor Coronel Juliano Bruno de Almeida Cardoso, comandante do Centro de Preparação de Oficiais da Reserva do Rio de Janeiro, acompanhado do 2º Tenente R2, Renato Aragão, ex-aluno do CPOR de Fortaleza, e do 1º Tenente R2, Sérgio Pinto Monteiro, presidente do Conselho Nacional de Oficiais R2 e demais autoridades. Reconhecido pelo personagem Didi, da turma do Didi e do antigo programa Os Trapalhões, Renato Aragão é oficial R2 da Arma de Infantaria pelo CPOR de Fortaleza, turma de 1955. Até hoje, o sangue verde oliva correndo em suas veias. Então, meu caro Renato, eu gostaria de, em meu nome pessoal e em nome dos 9 mil oficiais R2 associados, de lhe passar uma pequena lembrança do Conselho Nacional. No CPOR, o apresentador recebeu uma lembrança de seus tempos de caserna e fez questão de se dirigir aos alunos do curso de formação de oficiais da reserva. Junto ano, para você sair do R2, você tinha que fazer uma marcha de 40 quilômetros, com 15 quilos nas costas, 7 do cruzeiro, 7 da mochila, ainda me lembro de tudo isso. Mas entrosado com toda a alegria de se formar oficial, que só nos traz ensinamentos de obedecer, comandar, aprender e criar em você cada vez mais a decisão de superar o limite. Tudo isso as Forças Armadas nos ensinaram. Eu acredito que vocês estão começando. Vão ter no fim de tudo isso a emoção de não esquecer jamais das amizades que vocês tiveram. Porque prestar serviço no CPOR, comandante, você nunca mais esquece. Obrigado pela homenagem, obrigado por tudo e parabéns a todos que aqui estão. Uma salva de palmas. O projeto História Oral do Exército tem por objetivo manter os fatos, os valores e a cultura do Exército e da Nação registrados, por intermédio dos diversos depoimentos dos personagens que constroem hoje a história do nosso país. E montadas essas entrevistas com cerca de 2 horas, mais ou menos, cada uma das pessoas que são entrevistadas. Nessa breve introdução, dando início às nossas atividades, passando a palavra ao senhor Renato Aragão, para as suas palavras, considerações iniciais. Olha, eu não tenho mais o que falar depois que você relatou tudo isso aí. Isso aí é quase a minha vida, com exceção da minha inclusão no Unicef, quando eu comecei a trabalhar na televisão. Há muitos anos o Unicef vinha lá do exterior querendo que eu assumisse esse cargo de embaixador. E eu falei, olha, para mim é muito difícil, eu não tenho competência para isso, eu não conheço o Unicef. E a minha vida que eu tenho aqui, não sei como eu vou dar conta de tudo isso. Eles foram embora, e aí eu comecei a fazer o Criança Esperança, que não começou como Criança Esperança, ele começou como SOS Nordeste, onde teve uma seca de 2 anos lá no Nordeste, o pessoal morreu de fome. E eu me lembro de um relato que me levou a tudo isso. Quando chega lá seca, não tem nada, aquela agricultura de subsistência, some tudo, as pessoas vivem num clamor enorme de uma coisa, de um alimento. E um fato que até hoje me toca é uma criança nos braços da mãe, faminta, disse: mamãe, lá no céu tem pão? E morreu. Isso me fez uma coisa, como é que o Brasil vive ainda num estado desse de abandonar as pessoas
Eu cheguei para a TV Globo e falei, olha, está morrendo muita gente, eu gostaria de ajudar. Gostaria de fazer alguma coisa, fazer a minha parte. As crianças que me botaram aqui, eu tenho que dar um retorno a eles. Aí fiz o primeiro programa SOS Nordeste, que foi muito sucesso. E no ano seguinte, a Globo batizou de Criança Esperança. E eu tenho hoje, dentro de mim, desse tempo que eu passei no CPOR, recordações de ter determinação. Se você não tem determinação daquilo que eu recebi no, na minha vida militar, até hoje eu pratico, eu ponho em prática. E tudo isso para fazer aquilo que eu estou fazendo na televisão, no cinema, e eu agradeço muito isso. Você ainda ia lá todo domingo. Domingo, então, você ficava 2 anos ali aprendendo, criando laços de amizade, com muita dificuldade, primeiro, e fazendo o concurso para segundo ano, para o segundo ano, para terminar o CPOR também era muito difícil você sair aspirante, sem ter que estudar muito ali. Para mim era muito difícil, porque eu tinha que fazer o vestibular e tinha que fazer o curso para sair aspirante, receber a espada. E hoje eu ganhei uma miniatura que me lembrou muito aquela época. Na oportunidade, o renomado artista pôde conhecer o Museu da Associação de Ex-Alunos, onde recebeu uma boina verde-oliva. O nosso tenente Renato Aragão, ele entra sem boina, mas sai com boina. Então essa boina é sua, para que você guarde de lembrança aqui de presente ao Conselho Nacional. Já gastei tantas palavras, só restou muito obrigado. Como é que foi? Vou te ajudar. Isso, velho. Aí, ó. Exército Brasileiro, braço forte, mão amiga.